Tudo bem com vocês? Espero muito que sim. Hoje estamos aqui, né, Camila? Começando o vídeo no carro, porque é vídeo de compra, gente. Vídeo que vocês gostam. Vou ver que eu consigo gravar pra vocês lá dentro, mostrar os preços. Tem muita gente que pergunta pra mim qual é o açaí que eu venho. É aqui de Hortolândia, gente. Fica aqui na Avenida Luiz Camilo de Camargo, pertinho do shopping aqui do centro de Hortolândia. Então, sejam todos bem-vindos e bora pra mais um vídeo. Eu sempre gosto de começar pelo arroz, feijão, o feijão preto da marca Camil, tá R$8,25, caldo preto R$6,99, que caldo tá R$8,19. Vou levar esse da Camil mesmo. O Pantene tá R$8,09, que caldo tá R$7,40. Até que tá bonito, olha, tá bem clarinho. Tem esse Jolie R$6,69, tem um Camil também, R$7,50. Deixa eu ver como que tá os grãos. Tá bonito? Vamos ver se tem um broto legal. Tá R$8,09 da broto legal. Vou levar esse mesmo, gente. Tô gostando tanto desse feijão. Ele cozinha super rápido e é bem molinho. Sabe ficar branquinho também? Vou levar três. Vou mostrar pra vocês o preço do arroz. Camila tá rindo de mim, gente. Fui mostrar o feijão e ele falar Pantera. Eu falei Pantene. Esse aqui, ó. Ele falou Pantene. E é Pantera. O Pantene tá 8,90. Eu estou com os produtinhos de cabelo na cabeça. Olha, o prato fino tá R$27,80. Aí, Camila, hoje nós vamos levar o arroz branco também, né? Tem o Camil parbolizado, tá R$26,10. Gente, esse parbolizado foi o que eu levei, né? Ele é gostoso. Ah, esse prato fino também é parbolizado, R$27,80. Tem o Solito, R$26,10. Deixa eu ver se tem uma outra marca aqui que eu também gosto. Ah, tem um Camil, vamos ver o preço dele. Arroz Solito Premium, R$27,90. E o Camil, R$28,10. Deixa eu ver se dá broto legal, R$29. Gente, R$29, deu uma subidinha, viu? Vou levar outro. Gente, peguei um Camil de arroz branco mesmo. E agora eu vou pegar dois desse parbolizado, que tá R$26,10. Gente, o açúcar União, que tá R$4,39. Aí tem o Caravelas, tá R$3,85. Bom, hoje só tem essas duas opções mesmo. Vou levar esse Caravelas. Gente, o vinagre, vou levar esse aqui. O Castelo tá R$4,99. Depois que a gente pega esse grosso... Ai, Camila, eu caí virando. A gente gosta de passar corredor por corredor, gente, pra não esquecer nada. E mesmo assim, sempre esqueço alguma coisa ainda, viu? É, vamos começar aqui no corredor do suco. One step forward and another back. I will never try to fool ya. Gente, vou levar uma vassoura. Pensa na briga que tá em casa procurando. Essa daqui tá na promoção por R$8,99. Levar duas, Camila? Isso. A Camila. Falei pra que eu vou levar umas, dá vontade de levar umas 10, sabe? Deixar umas 5 lá no fundo, umas 5 lá na parte da casa pra acabar aquela briga. Deixa eu colocar aí. Vou pegar um saquinho, gente, de colocar carne. Aqueles que vai no freezer. Ah, tá aqui.
de fazer churrasco? Ah, eu tenho um plástico desse em casa, que vai também no forno. Olha, tá R$4,99, vem 100 sacos. Mas esse tá pequenininho, né? 2 litros. Vou ver se tem o maior. 5 litros já é grande demais. Ah, tem aqui. Esse parece ser maior. Tá R$3,39. Vou levar esse mês, deixa eu ver quantos que vem. 50 unidades, mas também diminui bastante, né? A quantidade. Acho que vou levar um pequenininho desse também. Como eu amo esse corredor, gente. Olha. Olha que linda essa forma. Deixa eu ver o preço. Tem aqui R$44,90, mas acho que não deve ser ela, não. Não, tá sem preço. E tem essas aqui de pizza. Olha, da Tramontina. Olha que linda. Aí tem panela. Olha essa forma. Que boa pra fazer bolo. R$34,90. Eu tenho uma dessa daqui que eu gosto de fazer pudim. Ela é pequenininha, cabe dentro da panela de pressão. Olha essa que linda. Pena que só tem pequenininha. Esses dias eu vim e comprei uns produtos de limpeza, mas ainda vou pegar mais um pouquinho. Vou pegar um removedor que o meu está acabando. Gente, eu amo usar no piso. Fica tão limpinho. E assim, aquele brilho tão bonito. Deixa eu ver um que seja com preço melhor. Tem um removedor Brasil. Ele tem um cheirinho assim forte. Até que eu gosto. É pra quem não gosta de cheiro forte, gente. Realmente ele tem, viu? Tem esse King. Tá R$21,90. Deixa eu ver um outro removedor da Eco. Deixa eu ver esse da Tupi. A Tupi tá R$19,90. Esse removedor Brasil que eu vi de R$5,99 é esse pequenininho aqui. De 500ml. O de 1 litro é R$10,59. Gente, acho que vou levar ele mesmo, porque eu gosto de cheiro forte. Olha o tamanho desse desinfetante da UAU. 2 litros, R$11,50. Vou levar um desse. Em casa eu tenho esse daqui, tenho dois desses. Gente, é super cheiroso. E hoje tem esse rosinha, deixa eu abrir pra sentir o cheiro. Esse, veja, já tá R$16,90. Nossa, bem cheiroso. Gente, vou levar esses dois. Pelo tamanho, acho que super compensa. Esse tamanho de 2 litros, dura muito tempo. Vou pegar esse UAU ação clareador, que eu sempre mostro pra vocês. Gente, ele é muito bom. Vou levar dois pra limpar banheiro, vaso sanitário, deixa de molho. Nossa, ele é ótimo. Então não gosto de ficar sem ele em casa. Amo o detergente da Minuano, mas hoje ele não tá na promoção. Olha, R$2,90. Vou levar dois de coco. Eu acho que vou levar dois de cada. Vou pegar essa bucha, R$3,89. Gente, ela é muito boa. Realmente não risca. Então vou levar um pacotinho desse. Eu tô procurando um Cif. Achei o Cif. Gente, eu amo esse daqui. Esse gel transparente tá R$16,99. Deixa eu ver, parece que tem dois, multiuso e o cremoso. É, o multiuso tá R$16,99 e o cremoso R$15,99. Deixa eu ver qual que é esse. Não tô achando, acho que não deve ter mais. Então, ai, tá caindo aqui. Vou levar um desse. Água sanitária tá R$4,69. Vou levar um desse da IP, porque é o que eu mais gosto. E olha esse pato, esse aqui nunca usei. Deixa eu ver o preço, tá R$13,90. Tem esse também. Agora cores diferentes. Acho que vou levar um desses dois aqui pra eu poder experimentar, ver se o cheirinho dele é bom. De limpeza profunda, edição limitada. Bom, agora eu acho que vou levar esse, gente, dessa cor aqui. Depois eu conto pra vocês se realmente é bom ou não. Esse daqui, pra mim, é o melhor. Olha, tá R$17,29. O preço tá bem puxadinho, mas, gente, tem um cheirinho tão bom. É, eu tinha levado desse, agora vou levar esse roxinho aqui. Deixa eu ver, acho que é de lavanda. Isso, lavanda. Aproveitar que no corredor já vê os preços do papel higiênico. R$20,90. R$16,00 o max. Hoje já tá com precinho um pouco maior. Tem esse mili, R$18,90. Eu acho que vou levar esse mili esse mês. Deixa eu ver se é folha dupla. Sim, folha dupla, 16 rolo. E parece macio. Não lembro se eu já comprei ele, gente. Mas hoje eu vou levar desse aqui.
E olha o preço desse Sanol, R$11,90, 5 litros. Eu gosto de levar pra poder lavar a área, né? Porque fica o couro de abelhinha, a gente faz em xixi. Então, toda vez, é bom jogar um desinfetante pra ficar assim, um cheirinho mais gostoso. Ó, tem o Urca também. Abre aí, Camila, vamos sentir o cheirinho antes de levar? Deixa eu ver. Gostoso. Muito gostoso, um cheirinho de perfume, né? Pega esse daqui, vamos sentir o cheiro desse. Nossa, é verdade. Ainda bem que eu senti. Esse aqui quase não tem cheiro. Não tem cheiro de química. Muito fraquinho. Ainda bem que... Vamos levar esse, tá mais cheio, olha. Gente, vocês também são assim. Olha a quantidade que tem esse. Esse que tá cheio, vou levar esse aqui. Olha esse aqui. Nossa, esse não tá dando nem pra ver o fim. Põe esse no carrinho. Olha, tem esse Urca, tá R$2,45. Acho que eu vou levar um pra cada banheiro lá de casa. Que eu gosto de colocar, deixa eu ver o cheirinho. É o pino. Levar três. Não, falta mais um. Camila, meu Deus, ele tá bem... cheirinho bom. Gostoso. Aquele pinho verde clarinho, pega ali, ó. Esse, tá vendo? Aí esse já tá R$3,99. Espirrou. O cheiro dele é bem fraquinho, né? Vamos ver esse aqui. Sal, que é? Ah, sal. Gente, super cheiroso esse da Urca. Será que não tem mais, Camila? Nossa, esse aqui parece que quando a gente limpa com cloro. Não tem. Ah, deixa, eu vou levar esse aqui. Coloco no banheiro lá do fundo. Pega esses dois, Camila. Meu Deus, pensei nisso agora. Olha, só tem produto de limpeza. Vambora, vamos sair desse corredor. A gente vai querer catar um desinfetante. Ei, de cada. Vamos falar, coisa de cabelo. Ai, Jesus, Camila quer pro negócio de cabelo. Deixa eu ver, coisa de banheiro não preciso que eu tenho. É só isso mesmo, vambora. Sai da frente, a Camila tá passando. Olha as curvas dela. Vai tombar esse carrinho. Meu Deus do céu. Tá ruim a rodinha, né? Vamos deixar ele aqui. A gente entra no corredor, depois a gente vai trazendo pra cá. R$10,90. Essa promoção Colgate R$16,90. R$3,79. Vou pegar dessa mesmo. Deixa eu ver se tem um pacote aberto. Camila, abre aqui pra mim, Suzana, por favor. Esse? Aí, só abre e pega 4. Não, ele é assim, pacotinho menor. Deixa eu ver, aqui tem 4. Isso, aí está fechadinho, melhor. Vamos ver o preço de uma outra coisa aqui de mulher. R$10,90, sim. Eu peguei esse aqui, R$19,90. Pois é, que absorvente eu comprei esses dias, né? Uhum. Um pacotão, acho que não vou levar hoje, não. É, deixa, vamos lá pegar agora o sabonete. Hoje eu vou levar esse da Johnson, tá na promoção por R$1,99. Gente, o meu nível subiu, viu? Fiquei triste. Quase R$4,00. Então vou pra outra opção. Nossa, esse aqui é muito cheiroso. Esse aqui não é muito, não. Esse roxinho. Deixa eu ver esse daqui. Gostoso também, de erva doce. Eu gosto. Deixa eu ver outros. Nossa, gente, que delícia. Vou levar uns 3 desse. E acho que vou levar mais um desse aqui. E a Camila tá onde, gente? No segundo corredor, que ela ama cabelo. Tô vendo aqui, ó. Bom, eu não preciso de shampoo, que eu tenho bastante em casa. Eu preciso de uma máscara e de um condicionador. Eu lavei meu cabelo ontem com a 3,5. Nossa, ficou tão macio. E o volume dele deu uma baixada. Eu nem passei chapinha hoje. Eu acho que vou levar um condicionador. Olha o tamanho desse potão, 650 ml. Quanto será que deve ser o preço? É 31 aqui, ó. Nossa, 31,40. Esse kit. E o que tem? Lindo, né? Maravilhosos. Ai, se eu tivesse dinheiro, eu comprava kit de intuição e eu passava de construção. 3,5 e 4,5. Mas e aquele que tem em casa que eu comprei? Aquele que é os potinhos coloridos? Eu não tô usando. Usa ele, tem pra tudo. Ai, deixa eu ver o preço aqui do condicionador. Não sei qual que eu vou levar. Acho que eu vou levar um Pantene. Cadê? Aquele liso que eu gosto. Esse daqui.
gosto desse, gente. Esse condicionador aqui do Pantene. Deixa eu ver o preço. R$29,90. Será que é esse o preço? Meu Deus. Realmente, o preço dele é R$29,90. Olha, 400ml. E o kit tá R$27,90. O problema é que o pote de condicionador do vidrinho é muito pequeno. Resolvi, gente, levar o Dove. Olha, esse daqui tem um cheiro muito gostoso. Ele é de fortalecimento. Então, eu vou levar um desse daqui, a máscara. Agora eu vou ver o condicionador. Oh, esse shampoo, ele é nutrição. Não, mas eu quero só o condicionador. Shampoo em casa eu tenho da Dove, tem Pantene, tem o 3CM. Só falta mesmo o condicionador, que acaba mais rápido. Será que não tem o mesmo? Cacheado. O condicionador, vou levar esse. Função de óleos, R$21,99. Pronto, escolhido. Pega pra mim, Camila, se você quiser, um favor. Vamos levar lá pro carrinho. Vai escolher o seu? Meu cabelo é pra 3ABC. Então é muito óleo. Então vê outro. Aí embaixo não tem outros. Não, pelo jeito aqui é tudo igual. Faz muito tempo que eu não compro esses temperinhos. Gente, fui fazer um macarrão ali, óleo. Confesso pra vocês que eu senti muita falta desse daqui. Então hoje eu vou levar um vermelhinho e vou levar um desse também. Esse verdinho, deixa eu ver o preço. R$3,69 e R$3,99. Olha, eu vou levar esse, deixa eu ver, Lisa, tá R$5,69. Gente, eu vou levar só dois. Cada vez que eu vim aqui no mercado, gente, o azeite tá cada vez mais caro. R$40,90. Esse. Meu Deus, andorinha, tá R$43. Gente, R$43,50. Eita. Olha esse outro da Galo, R$46,40. Bem puxado. Eu acho que hoje eu não vou levar o azeite daqui, não. Vou ver se eu acho em outro lugar. Gente, hoje até que tem bastante promoção. Olha o café canecão, R$10,99. Vou levar três desses. Deixa eu ver o preço de outro. Eu gosto também do Moraes. Hoje ele tá R$11,69, desse tradicional. Tem o Joaquim também, que é um café bom, olha. Tá R$10,49. Tem esse café brasileiro, R$13,89. Gente, estou procurando aquela bolacha que eu mostrei pra vocês na última compra. Vocês falaram pra mim comprar, que era gostoso. Nossa, não comprei, eu acho que não tem hoje. Coquinhos, né? Não era esse daí. Não, Camila, não é esse não. Olha como tá em falta de bolacha aqui. Eu acho que não tem mais. Eu queria tanto provar, deixa eu ver se é aquele. Não, aquela é uma rosquinha. Aqui tudo é rosquinha. Em cima pão de mel. Ah, eu acho que hoje não tem. Acabou, não vai ser dessa vez que eu vou experimentar, não, meninas. Se vai ser esse aqui. Não. Esse é com uma carinha tão bonito. Olha, parece ser gostoso. Acho que vou levar um desse e experimentar. Gente, vai estar R$12,50. Gente, aquela bolacha de R$12,50 não vou levar, não. Achei muito caro. Olha, esse daqui tá R$4,09. É uma delícia, que é aquela bolachinha sem recheio. Muito bom. Aí tem da Triunfo, R$5,19. E da Marilã. Gente, na verdade, eu prefiro da Marilã. Acho que é a melhor. Ai, gente, mas eu acho que eu vou levar essa daqui, porque ela é muito gostosa. Ali em cima tem da Balduco, com gotas de chocolate. Eu já levei uma vez, as crianças não gostaram. Então eu prefiro levar só essa daqui mesmo, de chocolate. Tá R$3,59, integral.
Mas eu gosto dessa tradicional mesmo. Deixa eu ver essa da Balduco. Que é um pacotão. R$6,99. Deixa eu ver se compensa. Tem 284 gramas. Essa 120 gramas. Esse mês eu vou levar dessa daqui, gente. Compensa mais. Vou levar duas. Hoje tem essas aqui, recheada da Balduco. Olha que me tem de chocolate com morango. Tá R$1,89. Segura aqui. Tinha. Eu não sei, algumas marcas de bolacha deu uma sumida do mercado. Essa. E acho que tá bom, né? Três de cada. E aquela ali, olha. Essa. Ah, vou levar, né? Pra gente poder experimentar. Pronto. Vambora. Camila tá aqui chorando que não tem mais a vitamina, gente. Realmente, toda vez que a gente vem aqui no açaí, não tem mais aquelas de vitamina. Realmente era tão gostoso. Pena. Mas tem o meu Danette. Vou levar. Deixa eu ver a data aqui. 24. Tô vendo a data. Nossa, boa. A promoção é sempre 3, né? Quantos tem aí já, Camila? 4, 6. 6. Não, agora. Pera, tem 7. Não, tem que ser 9. Vou levar 12. Conta aí, você já se perdeu. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. 9? 9. Então falta 3. Pronto. Camila, abre uma caixa aí, que tem uma seguidora que falou que tem uma fileira que é toda assim, sabe? Sem esse colorido. Porque ali só achei uma. Ela falou que tem uma fileira toda, não lembro. Não, não é do meio. É do cantinho. Eu acho que é essa fileira aí. Não. Não. Eita, amiga, aqui pelo jeito é tudo misturado mesmo. Confere essa fileira. Não. Esse também é. Tá bom. Confesso que hoje estou indo embora mais feliz, gente. Pela quantidade de coisas que eu comprei e o valor total que deu. Mas chegando em casa, eu vou organizar tudo bonitinho e mostrar pra vocês. Good days, here's to the sorrows. If this is a mistake, I know about tomorrow. I don't wanna fight no more, cause I don't feel the need no more, no. Just wanna make. Chegamos, meus amores. Pensa no calor. Estava aqui ajudando as crianças a tirar do carro. E olha a distância. Eu só lembro de comprar aqueles carrinhos de feira no dia da compra, gente. Porque a gente traz as coisas de lá quase morrendo pra cá, mas graças a Deus já está acabando. Né, Camila? Como cansa, né? Trazer de lá pra cá. Pena que o carro não tem como ele vir mais pra frente. Mas é isso, gente. Agora eu vou organizar aqui rapidinho e vou mostrar tudinho pra vocês. Lost again, going back around. Dreaming all the time when I get things right. Lost in the shadows of a million stars. Shouldn't they enlighten my near and far? Shouldn't they at all just tell me? A little.
Gente, organizei aqui. Hoje vou mostrar até um pouquinho mais devagar para vocês, porque consegui colocar tudo. Olha, produto de limpeza, a parte da compra também. Aí eu já vou mostrando tudo de uma vez para vocês. Desculpa se vocês ouvirem algum barulho, gente, mas não tem condições, né, Camila? Tivemos que ligar aquele ventilador. Tá muito, muito quente. E a gente deixa a porta já fechada para não entrar mosquito. Então só tá os vitrô aberto e então tá sem ventilação aqui dentro. Por isso que ligou o ventilador, mas vou começar a mostrar aqui. Gente, o arroz eu peguei 3 pacotes. Esses 2 de baixo aqui é o parbolizado, olha. E esse já é o arroz branco. Peguei 3, deixa eu ver, isso, 3 feijão da Broto Legal. E pessoal que, ah não, esse é do Camil. E um feijão preto. Hã? Leite condensado, peguei. Aí eu trouxe 3 sardinhas, esse da Gomes e da Costa. 3 milho da Predilecta. Peguei uma maionese desse aqui, tamanho família. Trouxe esses 2 temperinhos. Falei pra vocês lá no mercado, né, que fui fazer o macarrão. Gente, não tem jeito. Toda vez que eu faço macarrão ali, olha, eu gosto muito de colocar um desse. Aí tem 3 creme de leite desse Talac. Leite condensado, na verdade, é uma mistura lacta. Trouxe 2 desse Mococa. Trouxe 2 pacotinhos dessa linguiçinha, olha, eu gosto de colocar no feijão quando eu vou cozinhar. 1 suco de maracujá, daquele concentrado. 1 azeitona preta. 2 pipoca. 1 desse aqui de Toddy. Trouxe 6 açúcar desse Caravelas. 3 café de canecão, desse aqui canecão. 2 farinha dessa Dona Benta. 2 sal. 2 pacotinhos de batata palha, 3 dessa bolacha água e sal sabor manteiga. Trouxe essa bisnaguinha e essa também, que essa aqui é integral. Trouxe um pão desse nobre, que é uma delícia, aquele que é aquelas fatias mais grossinhas, super macio, muito gostoso mesmo. 1 bolacha dessa da Vivale, de leite. Dessa bolacha eu trouxe 2 pacotinhos. Trouxe 2 pacotes também dessa torrada, 2 macarrão de espaguete, 1 parafuso, o meu pacotão de linguiça da Pamplona, que é a linguiça calabresa. Eu acho que super compensa, mostrei pra vocês o preço aí no mercado, né? Acho que é R$44,50, uma coisa assim, gente. Mas eu acho que super compensa, porque vem bastante. 2 óleos esse Lisa, 1 vinagre desse Castelo. 1 ketchup, dessa vez eu não trouxe a mostarda nem a maionese porque tem aqui em casa. Massa de tomate, molho, né, na verdade, eu trouxe 4 desse aqui da Predilecta e 6 da Salsarete. Bolo eu trouxe 1 de cenoura e 1 de chocolate. Gente, essa marca União é muito gostoso, viu? O bolo fica realmente bem macio. 2 pacotes de bala, mas esse pacote de bala aqui é pra escola da Camila, né, Camila? DCC dela. Esse pacote de bolacha que toda vez que eu vou no mercado fazer compra não pode faltar. Deixa eu ver, a Camila pegou 6 pra mim, eu acho bem gostoso. Aí aqui tem várias bolachinhas, olha, tortinhas que a Camila gosta, bolacha recheada também. Então tem várias bolachinhas aqui. A Camila trouxe o mingau dela, né, gente? Vocês sabem que a minha criancinha, o tamanho dela, não pode faltar. Sim, o mingau. Hã? Eu peguei o de multigrão. Ai, deve ser gostoso também. Trouxe 1 panetone. Gente, tava na promoção por R$9,49, uma coisa assim. Trouxe 6 litros de leite dessa marca Italá, que é o semi-desnatado. 1 suco de soja de maçã. O detergente mostrei pra vocês, né? Peguei 2 de cada. Eu deixei separado as coisas. Tem um condicionador perdido aqui. Deixa eu colocar aqui, depois eu mostro essa parte pra vocês. 2 desse Ação Clareadora. Gente, ele é super baratinho e realmente, nossa, ele é muito bom pra limpeza, viu? Quem não experimentou, eu indico você experimentar pra limpar banheiro, piso de chão, sabe? Deixa super limpinho. Papel higiênico, eu trouxe aquele mili com 16 rolos. Aí a Camila pegou um desses sucrilhos, esse grandão. Trouxe um removedor Brasil. Esse pato aqui pra mim poder depois testar, eu conto pra vocês se é bom. 2 Coca-Colas de 2,5 litros, 1 suco de uva, 1 Cif desse em gel, que ele realmente também é muito bom. Trouxe esse Urca, aquele cheirinho de pinho, trouxe 3 dele, e 1 Pinho Bril, esse aqui. O cheirinho desse achei bem mais fraquinho, esse tem um cheiro muito bom. E a Camila trouxe Campestre, esse cheirinho concentrado.
Ai, a Camila tá que nem eu, viciada em produtos de limpeza. Aí eu trouxe esse Veja. O cheiro dele é maravilhoso. Esse da UAU também. Então, desinfetante, eu só trouxe esses dois porque são grandes, né? Olha isso. Trouxe esse também. Mas esse aqui eu uso pra lavar a área. É água sanitária da IP. Esse gel da Pato. Esse Esfrebon, que fala que não risca. Realmente, ele é muito bom. Dois Bombril, dois pacotinhos daquele saquinho pra colocar carne. E eu acho que só, gente. Acabou-se. Acho que já mostrei tudo pra vocês aqui na mesa, né? Até que foi rapidinho pra mostrar. Esses eu deixei separado porque não coube ali na mesa. Aí eu trouxe 12 da NET, tomei um no carro quando a gente saiu lá do mercado. Um desse vidrão de Danone. Deixa eu ver quantos que ele tem. Ah, um litro 350. Uma margarina, é margarina mesmo, né? Eu sempre confundo, sim, da Quali. Um requeijão de Ipanema, esse estava na promoção, tomara que seja gostoso, não lembro de ter provado ele não. É um presunto, né, apresuntado, peguei uma mussarela. De Danone eu trouxe essa bandejinha de morango, essa bandejinha de coco, né, agora as crianças resolveram tomar esses de copinho. Trouxe esse daqui também, um Danoninho, e um de chocolate, gente, que eu amo. É o sabor que eu mais gosto, de chocolate. E um chamito. Camila também já tomou um. Trouxe esse pacotinho de Colgate, que tem 4. Aí a Camila escolheu uma máscara de hidratação pra ela. Esse aqui é o meu, esse aqui é o da dela e o dela, da Dove. Trouxe um condicionador pra mim, porque shampoo eu já tenho bastante. A Camila trouxe esse kit da 3CME, esse sabonete íntimo. Essa escova de dente, com 5 unidades. E sabonete dessa vez eu trouxe esse da Johnson, porque o Dove, gente, tava quase 4 reais. Dove não. Ai, Camila, qual é o nome daquele sabonete que eu gosto? Eu até esqueci o nome. O Nivea. Gente, tava quase 4 reais hoje. Aí eu trouxe esse da Johnson, que tava na promoção por R$1,99. E peguei essa Gillette aqui, que vem 2 unidades. Bom, agora falta verdura. Vou mostrar pra vocês que eu peguei de verdura, que eu já guardei na geladeira, que ela estava já bem murchinha. E a vassoura, né? Tava esquecendo de mostrar pra vocês a vassoura. Bem que poderia ter tido também rodo lá na promoção pra poder comprar, gente, que estou precisando. Já estreiei. Não é mosquito, é aqueles bichinhos que tem aquelas asas, sabe? Que, sei lá, ele parece mais tempo de chuva. Ai, gente do céu. É porque ontem, eu até mostrei no outro vídeo, encheu, Camila, encheu, e acho que pouquinhos minutos a porta estava aberta. Aí eu joguei veneno, matei, e depois eu tirei com mop, né, porque o chão ficou grudado com veneno. Mas eu acho que é por causa do cheiro do veneno que eu joguei, por isso que morreu mais. Mas é isso, gente, deixa eu pegar lá o restante pra mostrar pra vocês. Quando cheguei, já coloquei na geladeira, gente, porque olha, o calor tá demais. Vou até lavar e já, isso aqui mesmo, já vou até picar. Isso aqui é um maço de salsinha com cebolinha. Não, a cebolinha não tá fininha? Não, isso aqui é coentro, gente. Isso aqui é coentro, isso aqui é salsinha com cebolinha. Isso aqui só a cebolinha. Aí eu pico tudo e congelo pra facilitar a nossa vida, né? Peguei 2 pacotinhos de alface. Um de rúcula. Essa rúcula tá tão cheirosa, gente. Eu vou até lavar e colocar na água, porque eu quero fazer à noite. Repolho e banana. Deixa eu ver. É banana prata. Bom, não comprei legumes, mais frutas, porque em casa ainda tem, né, Camila? Olha, tem até banana ali. E essas coisas com esse calorzão, gente, tá estragando muito rápido. Então, a gente realmente tem que comprar aos poucos. Pra falar, Camila, o que, que a gente aprontou? A gente saiu super feliz no mercado, porque compramos bastante coisa, como vocês viram, e deu muito mais. Eu ainda barato. Não falei o valor, daqui a pouco eu vou falar o valor. Deu muito mais barato do que comparado à nossa outra compra, em relação à quantidade que a gente comprou. E aí, passamos no açougue pra comprar coisa pro churrasco. Pra comemorar. Pra comemorar, que deu barato. Eu falei pro Camila, seu pai vai ter um infarto com a gente. Ele vai ficar feliz que a compra ficou um preço até assim, melhor do que, né? Como a Camila falou das últimas vezes que a gente fez. Porém, fomos lá no açougue comprar carne pra gente fazer churrasco pra comemorar, gente. Ai, Deus. Deixa eu tirar aqui pra mostrar pra vocês. Gente, aqui na verdade eu tinha falado pra Camila quando a gente foi no mercado, né? Eu falei, Camila, se a compra, porque minhas compras, gente, quando eu tava comprando bastante coisa, tava dando 1.300, 1.400, né? Tava saindo muito caro.
Aí... Ai, meu Deus do céu. O povo já viu a mesa, Camila. Olha, as pessoas já conferiu tudo. E a Camila quer que eu mostre pra vocês ainda de longe. Sim, graças a Deus, viu? E graças assim, a Deus pela nossa compra. Em relação ao preço que a gente pagava antes, né? Mas é que a gente foi hoje e hoje estava tendo assim, muitas promoções lá no açaí, né? Não, teve muita coisa até vazia. Nossa, tinha até prateleiras vazias. Então aí eu falei pra Camila, eu falei, se a nossa compra não sair muito caro, né? Porque assim, claro que baratinho, baratinho também não foi. Mas em vista dos outros, falei pra ela que eu tô com uma vontade, gente, de comer o espetinho do Tomazini. Gente, é bom demais. Molinho. Bem temperadinho, molinho. E vocês acreditam que essa carne é assim? Imagina quantos que eles não colocam ali pra, como é que fala, pra amolecer. Amaciante de carne. Amacia até o nosso estômago. E aí eu peguei assim, olha, de frango, dois de carne, que a gente gosta mais de carne aqui em casa, e um de frango. Aí eu trouxe uma linguiça, que essa linguiça eu já mostrei uma vez pra vocês. É a linguiça na brasa, toscana. Gente, pensa numa linguiça maravilhosa, super saborosa. Aí eu trouxe também um pacotinho pequenininho, olha, bem pequenininho mesmo, porque é só pra gente aqui em casa, né? Então eu trouxe um de 3 quilos, porque eu não lembrava se aqui em casa tinha carvão. E é isso. Então à noite nós vamos fazer uma carninha assada, né, Camila? Hoje não. E a Camila tá preparando nosso almoço, gente. O que vai ser nosso almoço, miojo? Que horas são? Camila, chega de azeite. Ai, tá seco. Eu não tô mostrando esse miojo. É porque você fez dois. É ruim quando faz uma quantidade maior. Já é que horas agora? Umas 2 horas? 2 e pouco? Por aí, né? E a gente não comeu nada. Mas gente, é isso. Eu tenho que comer pra tomar meu remédio. Mas eu não quero comer. Mas tem que comer. Mas é isso, gente. Deixa eu lá pegar a notinha pra mostrar pra vocês o valor. Já estava esquecendo de mostrar pra vocês que pegamos também pão de alho. Pão de alho e pão doce. Aí só a Camila, né? Queria comer pão doce. Eu peguei esse daqui de calabresa com alho. Gente, deve ser tão gostoso. Então, mais esses dois. Eu tava esquecendo de mostrar pra vocês porque já tava ali guardado. Peguei a notinha aqui pra mostrar, gente, o valor. Olha, R$ 1.169,39. Depois vocês comentam pra mim o que vocês acharam. Hoje tinha bastante coisas em promoções, né? Em ofertas lá no açaí. E assim, gente, até que eu gostei do preço. Tudo bem que não tem carne. Eu comprei... Eu gosto de comprar mistura separado. Eu mostrei pra vocês esses dias no canal, né? Que a mistura eu já comprei. E legumes e frutas, gente. Eu tô comprando aos poucos mesmo, por causa do calor. Tá estragando muito fácil. Então, eu vou lá, compro um pouquinho de fruta durante as semanas. As crianças comem, depois eu vou e compro mais, sabe? Então, por isso que dessa vez eu não trouxe, porque tem em casa. Gente, vou finalizando esse vídeo, mas antes quero mandar um beijo pra Mona Lisa. Ela mora lá em João Pessoa. Um beijo, minha linda. Muito obrigada pelo seu carinho. E depois, gente, vocês comentam pra mim, né? O que vocês acharam? Se realmente eu comprei bastante coisa ou estou aqui iludida. Mas é, como eu falei, eu acho que eu comprei sim em comparação com as outras compras que eu fiz. E eu peço muito para que Deus abençoe, né? Continue abençoando o meu lar, o seu lar, a dispensa, o seu salário, a sua família, que nunca nos falte, né, gente, o nosso pão de cada dia. Um grande beijo para todos. Fiquem com Deus e até o próximo vídeo. Tchau!